Tudo foi minuciosamente observado pela comissão do júri. Todos os cuidados foram tomados na escolha dos jogadores das danças e quadrilhas, para que não houvesse nenhuma discórdia. Na dança, os quesitos julgados foram a coreografia, o figurino, a evolução e a harmonia. Na quadrilha, a comissão julgadora observou a evolução, o figurino, enredo, harmonia, empolgação e, claro, o tempo. Tudo era contado ponto, mas qualquer vacilo perdia-se ponto. As apurações dos votos aconteceu no dia seguinte no ginásio municipal e o resultado ficou assim. Categoria dança, primeiro lugar, houve um empate entre os grupos Arte Pará e Fama. Ambos levaram um troféu, mais R$ 1.500 que foi dividido entre eles. Segundo lugar, grupo de dança Sedução, que levou o troféu, mais R$ 1.000. Terceiro lugar, Moleques Assanhados, que levou troféu, mais R$ 500. Já na categoria quadrilha, o resultado ficou assim. Primeiro colocado, Caipira do Sertão, troféu, mais R$ 2.000. Segundo lugar, Baila Brasil, troféu, mais R$ 1.500. E em terceiro lugar, o Cravo e a Rosa, que levou o troféu, mais R$ 500. E assim, fechou com chave de ouro o Arraiatuba 2013. A participação da população mostrou que aonde tiver festa, cultura e alegria, o povo estará presente. Afinal, já dizia a frase de um dos grandes nomes da cultura itaitubense, o saudoso Sabar Filho: a arte não pode morrer nunca.